Sucedeu que, habitando Davi em sua própria casa, disse ao profeta Natã: Eis que moro em casa de cedros, mas a arca da aliança do Senhor se acha numa tenda. E Deus também disse: Tendo andado de tenda em tenda, de tabernáculo em tabernáculo. Essa era a situação de Israel, até a construção do templo do Senhor, o Templo de Salomão. Assim também tem sido a vida de muita gente. Eu passei mais de 40 anos naquela vida de mendigo. Ele me humilhava muito, ele achava que as mulheres de fora eram sempre melhores do que eu. Quantos que, mesmo crendo em Deus, vivem de igreja em igreja, de religião em religião, carregando frustrações. Perdi tudo, nunca. Comecei a trabalhar cedo com 14 anos de idade, nunca conquistei nada. Derrotas. Tive que vender os restaurantes. Vendi todas as minhas posses, propriedades, carro, enfim. Fiquei só com a roupa do corpo. Fracassos. Eu fiquei 3 anos no crack, fumando na lata. Com uma vida marcada pela mesquinharia, mediocridade e pelo vazio da alma. Da ponto de acabar com a minha vida, praticar um suicídio, porque eu já estava em depressão. Quando Deus desceu ao templo de Salomão, em toda a sua glória e resplendor, Ele mostrou o que desejava fazer em nossa vida, pois nós somos o templo vivo. Hoje, eu tenho uma empresa na construção civil. Eu que morava de favor, né? A gente tem vários imóveis. E hoje, tenho fazendas, tenho inúmeros bens, imóveis, moro numa casa beira-mar. Curado, abençoado, tenho 3 filhos, minha vida é outra hoje. Hoje a vida é transformada, nasci de Deus. Chegou a hora de vivermos de glória em glória. Fogueira Santa, no Templo de Salomão, a maior campanha de todos os tempos. Quando eu cheguei na Universal, eu passava por uma situação difícil. Eu morava no fundo da casa da minha mãe, num cômodo só. Eu morava junto com a minha esposa, meu filho, e passando por essa situação, a gente via que não alcançava nada. Eu até trabalhava muito, nunca deixei de trabalhar, mas não alcançava os nossos sonhos, né? Os nossos desejos. Eu fui me tornando uma mulher muito triste, porque eu morava num cômodo, como toda mulher sonha em ter sua casa, ter o quarto do bebê. Eu vi o Júnior, ele não tinha o quarto dele, eu não tinha essa condição. E ainda mais morando de favor, porque quando nós planejamos em casar, nós planejamos em ter a nossa casa. Eu estava vendo que por causa da situação do dia a dia, da dificuldade, esse sonho cada vez mais estava se afastando, se distanciando da gente. Então eu ficava nervosa, irritada, triste, angustiada. Eu estava me tornando uma mulher amargurada. E eu até entendo a situação dela naquela época, porque a gente era casado de novo e por causa de ela passar por essa situação, a gente acabava discutindo, brigava, né? E foi nessa situação que nós chegamos na Universal e começamos a fazer a corrente. E foi aí que nós entendemos a proposta da fé de entregar a vida no altar, e foi isso que a gente fez. Quando nós colocamos a nossa vida ali no altar, a nossa família, a nossa vida em si, todo o nosso ser, nós descemos daquele altar na certeza da vitória, que a nossa vida ali realmente ia se transformar, realmente tudo ia mudar e todos os nossos sonhos iam se realizar. E foi o que aconteceu realmente. Hoje a nossa vida mudou. Hoje, né, a gente tem uma vida transformada, a gente, né, vive feliz, a gente se dá bem, eu, minha esposa, meu filho. E hoje eu posso dizer que a gente tem uma vida de qualidade, que a gente conquistou quando a gente tomou a atitude de entregar a vida no altar. E hoje eu posso dizer que eu posso ver essa grandeza de Deus na minha vida. O mais importante é a paz, é a união que eu tenho com a minha família. Todos nós na presença de Deus,
todos unidos, servindo a esse Deus grande que pode transformar qualquer vida, qualquer situação Ele pode transformar. E é por isso que nós já estamos prontos para essa próxima fogueira santa que vem aí, aqui no Templo de Salomão.